Oi, tudo bem com vocês? Bom dia. Bom dia! Espero que sim. Hoje é um domingo. Nós viemos aqui na feirinha, nessa feirinha que eu cresci, com minha mãe vindo aqui. Tem muita história para poder contar sobre essa feira. Felizmente ela não está mais aqui, não pôde vir, porque já tem 2 anos que ela faleceu. E eu vim matar saudade desde então, há muitos anos, para falar a verdade, há muitos anos que a gente não vem aqui nessa feirinha. Tá um pouquinho já tarde, mas como a gente vem mais assim para filmar, para comprar umas poucas coisas só, então, mas se quiser vir, tem que vir bem cedo, que aí pega as coisas mais frescas. E aí a gente vai, depois eu falo para vocês como que minha mãe vinha comprar as coisas aqui, sabe? Minha mãe era a famosa da feirinha. Bom, espero que vocês gostem do vlog de hoje. Aqui o mamão são 3 por 10. 3 por 10. Tá bom preço. E aqui é 6 por 10. Lá no Rio, lá é tudo por peso. Tá vendo a pena. Leva pra casa? Sim. Aí, mãe comprava isso aqui, aí ela socava pra colocar no feijão, no tempero. É coentro. É coentro, olha que pensa no Cheiroso, trem né? que cheira na comida. Ai, que demais. saudade. Lá no Rio eu não acho, não. Tá bom? Eu tô comprando um chimichurri, o copo é R$3. Bem um tanto. Graças a Deus. Olha o pontão. 3? Lá no Rio é quase R$7, 100 gramas. Vou pegar alho frito. Eu gosto de colocar no arroz por cima depois de cozido. Olha que maravilha. Lá é R$7, 100 gramas. Aqui tá R$2. Olha que maravilha. Ai, vontade de levar tudo. Na hora, vai. Leva carbonato, tá R$2. Sacolinha, não? Pacotinho. Minha mãe fazia muito machixe. Eu nunca gostei. É ruim, viu? Isso aqui é batata barô, amor? Não sei que batata é essa não. Perguntar o que é. Ali tem umas pimentas. Eu quero comprar pimenta sem cheiro pra colocar na comida, porque dá gosto. Pimenta de cheiro. É pimenta de cheiro. Ali tem umas que arde até a capela dos olhos, olha. Nu! Eu pedi ele com uma pimenta de cheiro. Olha o pacotão. Pode mostrar. Olha, vem muito. Pode colocar na farofa, na comida. É muito gostoso. Minha mãe comprava. E o povo daqui é tudo educado. Nossa. Vou levar alface. O alface tá R$4. Mas olha o tamanho. Olha. Parece uma árvore de tão grande. Esse aqui é da casa é só feijão. nós. Esse aqui é feijão andu. Parece feijão verde, mas não é não. É feijão andu pra fazer farofa. Bom E essa demais. couve tá quanto? O nome da senhora? Obrigada, Isabel. Fica com Deus. Ó, o queijo tá R$15. Esse é o queijo mais perfeito do Ah, mundo. esse queijo é bom, viu? Eu cresci comendo esse queijo aqui, ó. Quanto tá a banana, irmão? 10, 20, 25. 10, 20, 10, 25. 20 e 25. Quais é as que é de 10, 20 Essa é e 10, 25? essa é 20, essa aqui é 25. Pô, R$10. Caraca, olha o Botão de banana. pontão. Ela tá boa, tá Lá madurinha. R$10 eu compro, se eu comprar 2 no mercado é muito. Escolhe a banana aí, irmão. Essa tá bonita, não tá não? Eu vou levar essa. Olha o tamanho dessa penca, gigante por R$20. Tá quanto esse grandão? Aqui tá 10, desculpa. Esse aqui tá 15 e esse tá 10. 10? É. 15? Gosto de sal. Esse aqui é 10. E o grandão? Também. É? É, de mangá. Dona Jovem, a minha mãe, lá da rua Sabará. Tem 2 anos que ela faleceu. E meu irmão trabalha na Indiana, na farmácia, o Duda. E meu outro irmão, João, é do Candário aqui. Minha mãe, quando ela vinha, ela comprava quase a feira toda. Aí o povo já conhecia ela. E ela empurrava, o povo empurrava. Ela mesmo sem dinheiro. Empurrava. Sim, ela ia... tudo. O negócio do interior que a gente vende fiado. Na capital você não faz. Não pode, Não tem não. isso, não. E tudo que é mais caro também, né? Ninguém... Ah, deixa eu pagar a semana que vem. Não, aqui não tem isso, não. Não. Aqui não, a gente vende por mês. Sim. Tá conhecido pra quem sabe que vai Graças pagar, a né? Deus, né? Tio. Obrigada, viu? Deus abençoe. Quanto você quer? Qual que você quer?
A manga tá R$5 o quilo. Aperta pra ver se tá madurinha por dentro. Não tá muito. Tá boazinha? Se não tiver muito dura, tá boa. Potes dos... É chimango? Tem queijo, aqui é queijo. Tudo R$10. Olha só que maravilha. É um trabalho todo pra poder fazer, né? Olha que delícia os biscoitinhos. Olha, eles deixam até aqui pra pessoa experimentar. Eu tô experimentando porque eu não sou besta. Experimentamos coco, tá uma delícia. Vou levar um de queijo. Não vejo nada aqui. Eles são muito gentis, eles já deixam pra gente ficar experimentando. Já tá o finalzinho já da feira. É a xepa. É a xepa. É o melhor horário. Já, amiga. Princesa linda. Esse é o qual? É feijão verde? Andu? Ah, tá. É o pio verde que eu tinha visto lá na frente. Esse é o feijão de corda. Pra fazer farofa, né? Isso é bom, viu? Esse aí tá grande, né? Isso é hidratado, é natural. Qual a diferença desse aqui pros outros? Na hora, esse aqui é fresquinho. Esse aqui já é hidratado. Ah, aí é só pra cozinhar normal. Tem a abobrinha cortando agora, fresquinha, ó. Eita, bonito. O teu quiabo tá quanto? R$5 a dúzia. Isso, caprichou no quiabo, vou fazer com abóbora. Delícia. Olha, todo mundo aqui é gentil. Todo mundo é gentil, todo mundo é educado, todo mundo, você pergunta alguma coisa, indica algum lugar, tem uma paciência, sabe? É tão diferente. É muito diferente. É uma falta que... Eu moro no Rio de Janeiro. Eu nasci aqui. Eu saí daqui com 19 anos. Tem muitos anos. Ó, aqui se chama UDR, é o bairro onde que meu irmão mora. Que a gente agora tá indo lá na casa dele. Ele chamou a gente. E a gente tava lá na feirinha. A cana tá grossa. Caraca, olha. Nossa senhora, tá docinha. Tá doido? Meu irmão tá arrancando aqui uma cana aqui. Maravilha. Ô, João, eu sinto saudade de pai, moço. Pai pegava essas... Isso aí, eu ficava só perto dele, esperando ele dar um gominho pra gente. O negócio dava só os nó pra gente. Ai, meu Deus. É enorme, né, amor? Tá bom, João, tá doido? Olha o tamanhozão. Caraca. Não parece aquelas cobras gigantes? O tamanho?
Vai subir, acho bacana. São cactos, né? Tem muitas. Rosa do deserto. Bota a flor, ó. Qual? Essa daqui, ó. Essa grandona aqui, ó. Essa? Não, essa. Ah, essa. Olha os brotos dela lá, ó. Como é que é o nome? Rosa do deserto. Rosa do deserto. Dá pra não levar um. Eu tô apaixonada nessa... Tô apaixonada nessa mesa aqui. O tamanho da bicha. Tá doido, moço. Ô, moço, se você vê esse peso, é porque a sacarosa tá boa, fica doce de açúcar. Olha o tamanho. Aí é grande de com Eu força. posso pra você ver. Vai cortar aí fora ou aqui dentro? Não, pode aqui dentro. Não. Fica só pra você ver, quer ver? Grameiro. Rafael passou o resto da cana bem no meu pé, safado. Tem nesse ver o sabor que tá. Só o caldinho. Os grameiros, não sabe se come Bacana, se ou se come a carne. pouco. Olha o tamanho da bicha. Grameira. Aí pegou. Peguei o pedaço, chegou que é mal, ó. Tá quentaço, filho. É, na hora eu vou dar... Dá uma dor de barriga. A nada de barriga, você nem sabe, né, filho? Bom, aqui eu vou fazer um bolinho de milho com fubá. Aqui são 3 ovos. Como sempre gosto de dar uma batidinha. O copinho daqui é aquele copo americano, tá? Que eu vou colocar aqui de açúcar. Aqui uma lata de milho. Novamente eu vou dar uma triturada nele. Aqui eu vou colocar 2 colheres de sopa de manteiga, tá? Aqui também é um copo americano, tá? De fubá. É aquele fubá mimoso, fininho. Eu coloquei um. Vou colocar outro. Eu esqueci o açúcar que eles usam. É açúcar cristal. Eu não uso açúcar cristal. Então minhas receitas tudo muda. O forno aqui é aqueles fornos de 6 bocas. Aí lá de casa é de 4. Minha receita nunca tá ficando igual. Vamos torcer que fica gostoso esse bolo de fubá, né? Se Deus quiser. E aí eu vou colocar 3 copos desse aqui, tá? De fubá mimoso. E vou colocar coco ralado. Pra dar um gosto, porque eu até ia colocar goiabada, que eu amo botar uns pedaços de goiabada, né? Mas a goiabada no supermercado que nós fomos só tinha daquelas barras gigantes. Aqui eu vou colocar um pouco, depois eu coloco mais. Não torcer aqui pra bater, tá? Não liga com essa bagunça toda aqui na mesa, não, porque ainda vou fazer arroz doce ainda. E meu irmão vai fazer feijão amigo, porque hoje mais tarde nós vamos rezar um terço e depois nós vamos comemorar o São Pedro. Ah, meu Deus. O que é que eu esqueci? O leite. Vocês acreditam? Gente, olha só. Ai, papai. Mas vai dar certo, se Deus quiser. Tô vendo aqui que tá meio pastoso. Eu falei assim, tem alguma coisa de errado aqui. Aqui pode ser uma xícara dessa e meia, uma xícara dessa de leite, só que eu tô colocando uma xícara e meia, tá? Vai dar certo, se Deus quiser. Vou bater aqui de novo. Aqui eu tô colocando, tá? É uma colher, tá? De sopa de fermento em pó. Eu já coloco aqui de olho mesmo, na tampinha, que eu já... É a prática, né? Aqui eu tô colocando só um pouquinho aqui de fubá. De fubá, tô doida. Eu tô doida hoje, gente. É de canela em pó, tá? É o funcional mesmo. Ai. Garganta também seu esquisita, o nariz também. Meu forno aqui já tá pré-aquecendo. Que bonitinho. Nem precisava colocar nessa forma pequenininha aqui, não. Mas só que eu fico com saudade da minha mãe. Minha mãe sabia fazer uns bolos, tudo de cabeça. E os bolos dela
era gigante, gigante. Essa forma aqui eu tive que comprar hoje, essa redonda, porque as formas que estão aqui são aquelas imensas. E ela fazia um tantão nas gigantes, sobrava uns pequenos, ela emendava nas pequenas, e era bolo que parecia que tinha 1000 gente aqui dentro. Saudade, essa pequenininha aqui, que hoje, se ela tivesse viva, hoje estaria comemorando o aniversário dela. Vou levar pro forno, depois eu mostro pra vocês. E eu vou aproveitar, eu já coloquei um pouco de coco. E uma pena que eu achei esse aqui ele é úmido adoçado, eu não gosto não, mas só achei ele. Aqui eu coloquei 4 colheres de sopa de açúcar. Ó, aqui eu deixo caramelizar, tá? Eu fico misturando muito, eu fico às vezes pegando assim aqui dessa ponta para dentro. Essa panela é fininha, tem que ter cuidado. Aqui são 4 xícaras de arroz de 200 ml, tá? Esse copo americano que eu tô usando. Eu tô colocando mais uma. Vou colocar água pra ferver mais. Eu gosto de colocar água quente. Aqui eu só vou adiantar aqui um pouquinho de cravo. Eu vim aqui fora correndo para poder ver a lua, que ela tá imensa, enorme. Ah, ela tá linda. A Simone falou, corre, nós corremos, meu amor. Estou sem fôlego. Larguei a panela lá no fogo e corri aqui. Deixa eu ver aqui. O ruim é filmar e mexer ao mesmo tempo, né? Peraí. Ui, tô filmando aqui na mão. Olha a diferença. Olha. Fica longeaço. Agora pega aquela parte lá. Olha. Ai, ela tá linda. Agora pega aquela parte ali, ó. Lá, daquele restinho do entardecer que tá bem lá longe. Peraí. Depois. Colocando esse leite de coco, tá? Desculpa pelo barulho. Eu vou colocar o creme de leite. Aqui eu vou estar colocando o leite condensado. Eu vou colocar essa caixinha toda, eu vou estar observando, porque o arroz ele suga esse leite aqui conforme vai secando. Aqui eu vou colocar coco, ele é sem açúcar. Esse aqui é amendoim, tá? É opcional, nem precisa. Só o coco já tá ótimo, tá? Mas eu sou apaixonada por amendoim. Mais leite. Sim. Aqui eu vou colocar só um pouquinho de canela em pó, que nem todo mundo gosta. Eu esqueci de comprar a canela em pau, que eu gosto de ferventar aqui dentro. Aí depois eu tiro, né? Que é pra dar um gosto. Aqui eu vou colocar só um pouquinho. Meu irmão vai fazer um feijão amigo, que é o caldo de feijão. Ali ele já tá colocando a linguiça, eu vou colocar o bacon. Então, aqui eu coloquei essa gordura de porco, juntamente com os temperos diversos, fatia de alho, coentro, salsa desidratada, orégano, açafrão, um pouco de colorau. Tudo isso para poder nosso tempero ficar completo. E um sal completo também foi colocado também. Nosso feijão já está todo batido. Misturar bacon frito e a nossa calabresa. O feijãozinho todo batido. Aqui esse feijão tá batido. Eu fiz ele com 2 qualidades de feijão. A metade de feijão preto
E a metade de feijão branco, famoso carioquinha. Vamos fazer um comentário. Você só joga. Bom, aqui nós já começamos, acabamos de rezar o terço e agora meu bebê acendeu esse fogueirão. Olha que maravilha, linda. A fogueira de... Opa, mexi aqui. A fogueira de São Pedro. Meu bebê estava acendendo a fogueira, né, amor? Deu certo. Quase sapecou ali tudo, não foi, amor? Demorou, mas ficou bom. Ai. Eu vou tentar soltar um trax. Deixa no pau, bota aí. Ai, tá quentaço! Só pegar um pau ali. Ai, eu vou soltar trax, mas não consigo ficar aqui, não. Ô, Dó, eu queria que aquele cachorro parasse aqui pra gente dar comida pra ele. Ei, o Trax! Não dá nem pra ficar aqui, não. Tá muito quente. Uai, gente, cadê a bunda? Ah, tô acendendo a bunda do Trax. Ai! Se eu ficar aqui, eu vou torrar. Tá quentaço. Ai, tá muito quente aqui, não dá pra ficar aqui, não. Vou sumir. Ui! Meu Deus! Seu Antônio, cadê o senhor? Bomba? Não. Ai, meu Deus. Essa aqui é minha sobrinha Érica, ó. Tava fazendo prova, correu aqui rapidinho. Né? Esse aqui tem que soltar trax, mas o abençoado soltou umas bombas. Eu vi. Ó, vai? Eu vou. Você não é o Louro José? Tá com esse cabelo. E ela tá feliz, tudo bem que ela é loura, mas ela não tá. Aqui é toda a turma lá da sala da minha sobrinha Érica, do educandário. Vou filmar eu. Futuras técnicas de enfermagem. Se Deus quiser. Rio de Janeiro, é bom, por mês. Amém! Realmente tímida. Cada um aqui da minha sala sabe que eu nem abro a boca na sala. Ah, minha sobrinha tá falando que é tímida. Não me engane. Ela abre a boca e sempre fica nos notificando os B.O. Passa o Pix, pessoal quer lanchar, vamos comprar caneta. E apesar de que também ela é nossa líder, né? Nossa líder da sala. Ela tá se achando que é líder. Vai, meu amor. Eu já fui líder uma vez, tá? Ninguém gosta de líder, não. Não é? Gente, é tudo pobre. Você já viu o pobre ter inveja de pobre? Isso não pode ter, não, gente. É todo mundo igual, não é não? Mas tem que... Mas o povo tem inveja. Tem inveja. Ó, gente, tem arroz doce. Vocês comeu coisa? Come arroz doce, não sei se tá bom, não. Tem que pegar bolo. O bolo tá lá em cima da mesa, que aqui não cabe, ó. Eu fiz bolo de milho. Aqui eu tô convidando a turma toda lá da sala de aula da minha sobrinha pra poder assistir o vídeo aqui no YouTube. E aí, qual é o seu nome? Leila. Amanda. Fina. Ellen, chique. Sheila, aquela turma lá é a turma que rezou o terço. A outra é a Simone, que sempre foge, mas eu pego ela. Essa daqui, aqui do olho bonito, puxado. Social. Ah, é? Ela é. Eu ia fazer faculdade disso aí. É, que chique. Aí chegou mais uma. É a Merian. Aqui já tá todo mundo comendo. Graças a Deus. Aí tô mostrando essas bandeirolinhas aqui de TNT que a nossa cunhada nos deu, a Neida. E aí que as outras, o dia 24, já foi pro lixo. Regaçou todinho, de tanto sereno. Aí nós colocamos aqui eu e a Pietra. Né, Pipi? Olha a peruca dela do Brasil. Quase não tava aguentando mais. Aí veio o Daniel, o vizinho aqui, filho da vizinha, ajudar a gente. Depois veio meu marido, graças a Deus. Tá tudo certo. Tá todo mundo tranquilo. Graças a Deus, todo mundo assim. Só faltou a nossa mãe aqui, do jeito que ela gosta. Sempre com alguém na porta, dividindo tudo. Ela sempre foi assim, de dividir todas as coisas que ela faz com alguém, com o vizinho. Graças a Deus. Faltou o resto, né, da família, mas tá soltando
umas bombinhas. Bomba. E não pode, é só Trax. Não, bomba tá legal. Pode não, amor. Pode. Não pode. Fazer fogueira sem uma bomba não tem fogueira. É bomba. Já pensou, Rafael, uma fogueira sem Trax, uma bombinha? É bomba, amor. Impossível. Falar nada. Eu vou comer um cadinho também. Que amor, aproveita de novo. Minha filhada Petra tentando soltar um Trax. Nossa! Tem dois. Essa foi forte, hein? Caraca! Ai! Toma cuidado, hein? Ih! Mascou! Fogueirinha deu uma espalhada ali. Ela tava enorme. Meu irmão João colocou aqui pra gente. Tava linda. Mas também já é 10 horas da noite já. Então tá doido. Bom, chegou ao fim do nosso vlog de hoje. Por aqui já tá bem tarde, estamos todos cansados e foi uma noite maravilhosa, bem agradável, tudo na paz, uma bênção. Olha, o meu arroz doce ficou gostoso, mas o feijão amigo que o meu irmão fez, o Duda, olha, não sobrou nem pro cachorro. Pra falar a verdade, a gente teve que dar um jeito ali pra poder sobrar pra amanhã, tá? Porque fez um sucesso. Sobrou não? Hã? Sobrou não. Todo mundo gostou. Ficou assim, ele fez com tanto carinho. Ele fez um caldeirão gigante. Mas ficou nossa, uma maravilha. Não tem nem que falar nada. Boa noite. Dá uma boa noite. Boa noite. De fato, o caldo ficou gostoso mesmo, entendeu? Fiz com carinho. E o bom é que nos remete a lembranças, né? Esse tipo de caldo aqui pra gente. Sim. É uma satisfação enorme estar aqui com a Sandra, com o Rafa nesse vídeo hoje. Mas mais do que nunca foi retratar a raiz nossa, que é uma fogueira, é um caldo, é um arroz doce, é uma canjica, Um bolo de milho. é um bolo de milho Pé de moleque. e um pé de moleque. Então, assim, nossa tradição sempre nos trouxe coisas boas, né? E o povo na rua. E mais do que nunca, povo na rua e muito fogos, né? Muito fogos, as bombinhas aqui, os tracos comeu de concha. Então, boa noite, baby. Boa noite, povo. Fica com Deus, tá? Deus abençoe vocês. Bom, esperamos que vocês tenham gostado do vlog de hoje. Peçamos, por favor, para curtir, comentar e compartilhar se for possível. Assim, nos ajuda bastante a crescer. Deus abençoe a cada um de vocês e os seus familiares. Beijos! Beijos! Tchau, tchau!